Nos dias 11 e 12 de setembro, Manaus vai receber um congresso voltado para o empreendedorismo e as mídias digitais. A meta é capacitar profissionais para atuarem nas novas tecnologias ligadas à internet. O evento vai ser no Teatro Manauara. É o primeiro desse tipo na região norte. Durante os dias de congresso, os participantes vão poder aprender novos métodos de vendas usando as redes sociais. O congresso ele vem falando sobre as redes sociais, de como conseguir converter melhor, né, tanto nas mídias quanto empreender uma pessoa que realmente está querendo empreender, está querendo vender mais. O diferencial do evento serão as palestras com especialistas de plataformas como YouTube e Instagram, que vão falar do empreendedorismo até assessoria de comunicação. Os participantes vão aprender, por exemplo, como gerenciar uma crise em suas empresas. Os ingressos custam R$ 287 e estão sendo vendidos na loja Calvin Klein e no Teatro Manauara. Crianças carentes de bairros da Zona Norte de Manaus vão receber brinquedos no dia 12 de outubro. A iniciativa é de um soldado da Polícia Militar que recebe as doações e também faz as entregas. No pátio da Companhia Interativa Comunitária, 26ª CICOM na Zona Norte, brinquedos arrecadados por policiais militares. O destino deles é para 250 crianças carentes dos bairros Santa Etelvina, Viver Melhor e Monte das Oliveiras. Elas vão receber os brinquedos no dia 12 de outubro. Este soldado diz que a campanha para arrecadação de brinquedos usados já dura 6 anos e surgiu depois que ele e outros PMs vivenciaram situações de extrema pobreza nesses bairros. Teve uma ocorrência que nunca saiu da mente, foi uma vez que a gente foi no Hip Hop, atendeu a ocorrência de briga de casal e tinha duas crianças. Uma estava brincando com esses carrinhos de madeira que geralmente eles fazem, né, eles inventam para brincar, e a outra estava comendo um pedacinho de osso, né, de galinha, bem já acabado, né? Então aquilo nos tocou, né? Porque nós, como policiais, somos também pais de família e sentimos, né, isso. Então a gente, para fazer um dia mais especial para essas crianças, a gente inventou essa campanha aí. As crianças também vão receber lanches no dia da campanha. E nossa equipe foi conhecer uma das famílias beneficiadas, é a de seu Marciano, sucateiro, 62 anos de idade, que se emocionou ao ver os filhos ganhando presentes pela primeira vez no ano passado. Sucata não dá para comprar brinquedo mesmo para as crianças, né? Porque o ferro, a sucata é muito barato. E dava a pena, deu para eles aí, no dia das crianças, para eles tudinho. E foi uma boa para eles, que eles não tinham, né? Então aí com os brinquedinhos deles aí. Foi uma felicidade. Foi, para eles foi uma felicidade. Para mim também, né? Porque eles não têm, eu não podia comprar. As crianças garantem, jamais vão esquecer. Eu nunca ganhei uma boneca assim. Agora eu ganhei uma boneca e estou feliz, assim, tá vendo? E você gosta desse coelho? Aham. Ficou feliz? Sim. Eu ganhei um carro que eu gostei, é muito bonitinho. Gostou do carrinho? Sim. As doações podem ser feitas até o dia 11 de outubro por meio dos telefones que aparecem no seu vídeo. O próprio soldado vai ao local buscar os itens que serão distribuídos no mês que vem. Aquele brinquedo que está jogado ou esquecido no cantinho de casa vai com toda certeza fazer muitas crianças felizes. Vale a pena doar, viu, gente? Olha, hoje foi aberta em um shopping aqui da Zona Norte da capital a exposição Orcs Gigantes, com personagens de filmes e séries famosas. Com 5 metros de altura, eles fazem parte do imaginário do período medieval e ficaram popularizados em filmes como O Senhor dos Anéis. A exposição é inédita no Brasil. E a ideia era justamente trazer algo grandioso para o nosso público, para ele poder ver e conhecer um pouco mais esse universo aí, dessas criaturas medievais. O que mais impressiona na exposição é o realismo dos personagens. Eles são feitos com um material que imita a textura da pele. Além disso, o olhar acompanha os visitantes. Catiele, de apenas 11 anos, veio com a família e ficou impressionada. Eu achei muito legal, que é uma experiência bem legal pra gente conhecer esses negócios aqui, bem grandão, bem bonito. As esculturas, né? É, isso. E se engana quem pensa que só as crianças se divertem. Essa psicanalista aproveitou o dia de folga para conhecer os gigantes.
isso mostra não só uma nova visão dentro dos shoppings, é aqui o que é uma coisa popular, mas também para buscar, para se divertir, porque não é só uma exposição para crianças. Quantos adultos que estão nos assistindo estressados e às vezes não sabem o que fazer? A exposição vai até o dia 29 de outubro e a visitação é gratuita. Que bacana, né? O Jornal em Tempo termina aqui. Muito obrigada pela sua companhia, um ótimo fim de semana e até a próxima.